Opa! E aí, galera? Noobs and Roots na área mais uma vez, fazendo agora para fechar o jogo aqui, Far Cry 5. Eu estou aqui no, na região do Jacob. Estou prestes a terminar, a chegar perto dele aqui. Faltam só alguns pontos para chegar, pontos de resistência, né? Para chegar até o Jacob. Então é isso aí, vamos lá, vamos ver qual é que é, onde eu parei. A intenção é terminar esse jogo hoje, cara. Então, vou parar aqui na região do Jacob. Só dando uma olhadinha aqui. Só dando uma verificada. Deixa eu baixar o volume aqui, porque daqui a pouco vai subir, vai aumentar o volume. E aí vai fazer um barulho desagradável. Deixa eu ver como é que tá o áudio aqui. Bora, bora! Deixa eu ver aqui onde que eu estou, onde que eu devo ficar. Aqui, deixa eu ver. Merle Briggs. Não, esse Merle Briggs não é desse território, né? Não, é o território do irmão dele. Mas tem um outro local. Ah, vamos ver as missões, né? Guerra às drogas. Vou nesse aqui, vou no mapa, tá bem próximo de onde estou. Que maravilha, vamos lá. Tenho ouvido falar que você libertou a Elkjor. Bom trabalho, agente. O Jacob vinha usando aquele lugar para transformar lobos em juízes há meses. Sem ele, estamos um passo mais perto de derrubar a operação inteira deles. Obrigada. Alguém quer tirar foto com ele? Os dias eram muito mais tranquilos por aqui. Do lobo é uma maravilha, né não? E aí, senhora? Vamos até a localização. Vamos lá. Você nos salvou. Eu, meu ursão, ursinho pimpão. Salve a CT! Vamos lá, vamos chegar com ele. Hoje vai, hoje vai. Só olha eu vazar. Vou balançar o esqueleto, mas em vez de dançar, vou fugir. Fala pro Tuber, salve aí, boa noite. Ao volante, chegando já já. Vai de boa aí, hein? Fica tranquila. Não esquenta. Faltam alguns pontinhos. Eu não sei o tamanho dessa live, pode ser, tá? Não tenho a menor ideia, até porque... Eu não sei como é que vai ser o enfrentamento. Quer que eu recupere como, velho? Não posso ficar parado, amigo. Ah, legal. Vou pegar aqui, ó. O triciclo, quadriciclo. Merda. Agora se foi. Ah, não deu tempo. Porra, aí quebra, hein? Vambora, vambora, vamos fazer mais. Calma aí que agora vai, hein? Hoje vai. Hoje vai. Vamos lá, bora. Deixa eu ver como é que tá aqui. A transmissão. Chorei, Weyla, vambora. Vai até... Cadê? Onde tá a marcação? Que eu perdi a marcação. Deixa eu ver. Não sei muito, mas sei que o Jacob tem que ir em... Deixa eu marcar de novo.
Cara, eu vou ter que entrar de novo lá na missão. Tem que marcar de novo, vambora. Será que eu já vou ter que ir de carro? Eu acho que eu vou ter que ir de carro já, hein? Arrumar o veículo, ele vai ficar mais fácil a minha vida. Arrumando o veículo vai ficar mais tranquilo. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se aqui tem alguma coisa. Acha que dava pra evitar a briga na conversa? Eu acho que vocês me virem, eles vão acabar. Vai dar tempo. Vai atrás deles e recupera as provisões. Rápido! Eles estão fugindo! Vamos, filho. Deixa comigo. Eles estão fugindo aqui, ó. Vou ter que achar logo um veículo. Fugindo, já era. Vamos, filho. Eles estão embaixo e não estão muito longe, cara. Olha, eles estão indo devagarzinho. Deixa eu ver se eu consigo chegar lá. Vamos, queridão. Vambora, filho. Vamos correr. Vamos correr. Vamos ver se a gente consegue parar ele. Para ele sem solução. Uou! Vambora, vamos atrás. Perseguição agora. Eu tenho que ir pra lá. Feliz, ó. Esse aqui eu vou ter que jogar pro lado, já era. Atrás do outro. Cara, me quebrou ali, velho. Chato, hein? Oh, droga. Me enrosquei ali. Caraca! Opa, olha aqui, ó. O filho. Ele fugiu ainda? Pegou, beleza. Não podemos. Beleza, já tá ótimo. Ótimo, beleza. Volta pra Toca do Lobo. Vambora então, vou voltar lá pra Toca do Lobo. Onde fica a Toca do Lobo? Deixa eu ver quantos metros daqui. 786 metros precisamente. Aqui já tá zoado, deixa eu consertar aqui esse carro. Dá pra consertar carro aqui, amigos? Show, vambora. Isso foi do cacete, demais. Beleza, cara, tô dentro e bem preso no banco. Vamos nessa.
Bora. Aí não dá, né, filho? Não é um Overcraft, né, cara? Aí fica difícil. Pode ser 86 metros? Não é tão longe assim. Fale com o Etty na Toca do Lobo. Opa! A galerinha aqui. Que isso, velho? Cara, ele tomou meu urso, velho. Dá pra acreditar? Alvo localizado! Só olha eu vazar. Vou balançar o esqueleto, mas em vez de dançar, vou fugir. Está lá embaixo agora! Deixa eu arrumar aqui o layout. Estamos chegando. O Hulk está avançando. Force vindo de cima. Tem um alvo na minha mira. Se você se pegar pensando no amanhã, pode parar. Vou atacar esses pecadores. É inútil. Pensa... Não sei porquê, mas acho que alguém quer me... Tô vendo o alvo. Isso dói! Ah! Preciso de ajuda, fera. E que rola, velho? Uma ajuda cairia bem aqui. Tô chegando de cima. Muito obrigado. Vou ir do ponto B pro ponto A, mas provavelmente não nessa ordem. Morte vindo de cima! Olha o doidão aqui, tem um doidão aqui que não... Tenho que ir pra lá. Bom, vamos lá. Então é o seguinte, a ideia aqui é chegar nesse ponto, né? Falar com o Witty. Essa Witty aí, acho que falando com ela... Cadê? Onde ela tá? Passei. O cara passou doidão ali, cara. É, acho que aí você já vai conseguir atingir o... Ué, tá por baixo aqui? Na Toca do Lobo. Eu não sei, cara, mas é pra baixo, né? Eu vou ter que entrar numa toca aqui. Eu lutei pelo... Vou passar metralhando tudo! Eu ia fazer isso vestido, mas daí pensei... Bom, agora tem que achar um buraco aqui. Tudo equilibrado. Vai entrar nessa toca. Olha lá, tô vendo ela aqui, ó. Ela ali, será? Ah, é aqui, ó. Beleza, vamos lá. É por aqui. Isso. Olá, amor. Opa! Que bom que voltou. É um índio. Que bom que vamos poder usar essas coisas em vez de deixá-las pegando poeira por aí. Vai ajudar muito. Nem acredito que pegou aqueles caras. Juravam que iam conseguir fugir. Se tivéssemos mais pessoas como você por aqui,
O portão do Éden já teria se mandado daqui há muito tempo. Valeu de novo, gente. Missão completa. Agora vamos ver uma coisa. Chegou. Jacob City está caçando você. É hora de acabar com ele. A gente, podemos conversar? Vamos lá então, vou acabar com ele. E agora vamos lá. Mas provavelmente não nessa tá. hora. Ok. Vamos ver agora como é que tá a situação. Região do Jacob. Está caçando você, é hora de acabar com ele. Ok. Mas deixa eu ver onde que nós podemos ir. Bom, eu vou ficar andando por aqui. Provavelmente vai habilitar alguma missão aí. Fala, Anderson! Salve, meu filho! Olá, mano! Salve, rapaz! Então, vamos lá, né? Vamos terminar essa parada aqui. Vamos pegar o amiguinho de Getio. Só preciso encontrar, ele tá atrás de mim. Tem cobra aqui, velho. Uma cobra aqui perto. Cara, a live começou faz uns... Não faz nem 20 minutos, cara. Na verdade, uns 15 minutos. Começou agora há pouco. Só falta os caras me dar strike por conta desse diálogo. Opa, é agora, hein? É agora que eu vou encontrar o Jacob Seed. Ai, feliz. Relaxa, vai sair logo daqui. Bora. Será? Você achou mesmo que estava livre? Sabe, o seu amiguinho. Ele passou por muita coisa, por nada, mas sem problema. Agora ele entende melhor. Eu avisei, você não é uma heroína. Você é uma ferramenta. Você sabe o seu propósito. Sabia desde o início. Entorpeceu, o que será que rola? Salve, Crystal Pepsi! Aê, tudo certo aí, boa noite! Ah, cheguei atrasadão. Não, é que eu já tinha ontem, teve uma live gigantesca. Não foi tão grande não, mas eu já tava avançando no... Já tinha avançado um pouquinho, né, da região dele. Atenção ao tempo. E aí agora eu tô terminando. Ontem eu parei mais ou menos no ponto, faltava só uma missãozinha aí pra terminar o mapa dele, né. Filho, não, filho. O tempo corre. É, eu sei, tô perdendo tempo aqui. Acho que dessa vez eu não vou conseguir, não, pelo tempo. Não deu tempo. Você é fraca. Salve, Tuco Gamers! E aí, filho? Tudo certo aí? Valeu, cara, valeu. Boa live, valeu. Tic-tac. Vamos subir rápido agora, tem que ser ligeiro aqui. Selecionar o rebate. Matar, matar, matar! Na cabeça ganha mais pontos, né?
Beleza. Bom trabalho. Em 20 segundos. Tem mais uma arma pra pegar aqui. Opa, deixa eu trocar. Não, essa aqui mesmo. Vambora. Você não vale nada! Atenção ao tempo. Ô louco, velho. Não. Não vai dar tempo assim. Tô por aqui. Ô infeliz. O tempo corre. Sorte que deu tiro na cabeça do cara. Aí você ganha um pouco de tempo. Aí você vai ganhando um pouco de tempo. Tic-tac. Tentando ser ágil, as pessoas me matando. Tem que subir. Vamos atirar logo. Boa. Não, filho, vai trocar bala agora. Atenção ao tempo. Acabando. Puta, em cima, hein, cara. Deu em cima. Sacrificar os fracos. Não. Treinar, caçar, ótimo. Matar, sacrificar. Ó, oh, filho. E aí, aqui. Pronto, beleza. Deixa eu ver as mensagens aqui que já tá bombando aí. Teve uma outra depois daquela. Ah, deixa eu ver aqui. Tuco Gamers. Ô, oh, valeu, cara, valeu. Obrigado pela inscrição aí, obrigado pelo like também, Tuco. Tamo junto, valeu, muito obrigado, hein, valeu. Show de bola. Only you. Ei, só você poderia chegar tão perto. Só você poderia conquistar sua confiança. Sempre foi só você. Bom trabalho. Conseguiu. Passou no seu teste. Fez o seu sacrifício. Mas agora... tá sozinha e fraca. E sabemos o que acontece com os fracos. Eu seleciono. É o que eu faço. Estarei lá fora. Salve, Pedro Nogueira. E aí, filho? Tudo tranquilo aí? Hoje eu vou zerar. A intenção é essa. Não, mas que porra você... Caramba, tá louca, cara. Eu confiei em você! Não foi ele! Foi o Jacob! Não! Me escuta! Foi o Jacob! A gente já viu isso antes! Ronnie! Parker! Isso é o que ele faz! E demos espaço pra ele! Ache! Aquele filho da puta! Ache o Jacob. E o mate. Porra, matou um amigo, cara. Aí não dá certo, hein, velho. Ou quando eu te vir. Que Deus te ajude. Eu mesma vou te matar. Então vambora. Vamos achar o infeliz. O maledito. Cara, esse aí parece que é o pior deles, hein? Pensei que teria que ir te pegar. Que você estivesse amolecendo comigo. Mas você é soldado. Deixa eu ver como é que funciona a mecânica desse aqui. Cara, mó viajeira, hein? Tem que ficar tirando de longe, é isso? Não resista. Ô, fila da puta. Ô, viado. Já cumpriu o seu propósito.
Bosta sua avó. Tem que destruir os emissores, 6 emissores pra destruir. Puta merda. Cara, que lobo chato aqui, velho. Na verdade é porque ele representa os lobos aí, né, no jogo, né? Pelo que eu percebi. Você é minha filha. Então, fala, Didi! E aí, filho? Como é que você tá, meu filho? A sexta-feira do amor? É, esse jogo tá animal, né, cara? O gráfico dele tá espetacular. Tô me queimando aqui. Os lobos estão ao seu redor. Eu tenho que destruir, na verdade é isso, eu tenho que destruir aqui, ó. Que imbecil, né? Eu vou atirar do lado do... Não chore pelo Eli. Do lado do... Egoísta. Eu dei pra ele uma chance de se provar. Da parte bombástica. Teria nos poupado esse trabalho. O lado do reator, ele tá ali, ó. Eu vou destruir os emissores, que aí eu acho que quando você destrói... Olha a quedinha de frame aí, velho. Nós sabemos o que acontece com os fracos. Aqui é tudo fake, ó. Aqui não tem ninguém. Tem que subir lá e destruir também. Mais um reatorzinho aqui, já era. Digamos que você saia dessa e depois vai voltar a fazer trabalho para um adolescente e uma dona de casa? Os Whitetails não são nada, caras são... Eli. Você não é nada, senhor Eli. É o dia da maldade. É, cara, música de fundo. Vai ser aquela estraicada do Elvis Presley lá no céu, filho. Faltam 3. Vambora, vamos pegar e destruir tudo. Acho que aí você consegue encarar ele, né? Porque a música sai por ali. Já tá ficando longe. Beleza, ProTuber, chegou já? Beleza. Não resista, se entregue. Você já cumpriu o seu propósito. Cadê? Você é mais forte. Eu tenho que subir. Que pensei. Mas me matar não vai mudar nada. Já tá com discursinho já. Medo de morrer. Já tá com medinho, hein? Dou minha vida pelo Joseph. E faço isso com prazer. Eu entendo o meu papel. Sou o sacrifício dele, simples assim. Certo. Faltam mais 2 agora. Sexta-feira é dia de final de jogo, cara. Você é igual o final de novela. Deixa eu pegar aqui as munições. Foda, hein? Vocês não vão deixar, não? Os lobos estão ao seu redor. Tô percebendo. Deixa eu destruir esse aqui primeiro. Não acha irônico que todo mundo que você tenta ajudar acaba pior ainda? Aham. O Eli... O Brad, a tragédia te persegue. Se quisesse mesmo ajudar as pessoas, salvar o dia, você se mataria. Seria melhor pra todo mundo. É, só no psicológico, só comer no psicológico. Deixa eu ver aqui. Deixa
que acontece com os fracos. Vai deixar? A Fitz vai carregar isso ainda, velho. Eita, que pariu. Não deu tempo ainda, hein? Pronto. Já destruímos os emissores. Mate Jacob Seed. Vamos matar o Jacob agora. Cadê ele? Cara, com essa arminha aqui não vira não, velho. Só na faquinha. Bom, agora a coisa fica... A treta fica louca agora, hein? Tem um sniper só de olho. Esse cachorro feliz. Puta que pariu, hein? Fica difícil, hein? Aí fica difícil. Fala, Anderson! E olha lá! Esse tempo de amizade aí... Poderia fazer favor? Por favor, manda aí! Essa pistolinha aqui não vai vingar não, hein? Tem que achar munição, velho. Senão vai ficar complicado o negócio aqui, hein? Fala, Paulo Roberto! Tá no final já, cara. Estamos quase no final do jogo. Tô pegando o Jacob aqui primeiro, né? Que é o irmão do... Eu tenho que matar ele primeiro. Aqui tem munição. Show. Eu acho que vou ter mais esse embate aqui. E depois eu vou ter o pai, né? Vamos ver como é que vai ser. Só você mate o Jacob Seed. Deixa eu ver. Cara, ele tá lá em cima. Aí vem esses bobinhos do amor aqui, ó. Infeliz. Caraca, velho. Tá difícil, hein? Fica uma doideira. Não vou perder tempo com esse cara, não. Depois eu mato ele. Opa, consegui matar o cara ali? O puta caiu. Que festa esses lobos, cara. Eles são muito chatos. Porque eles vêm por trás. Ele tá lá em cima, só atirando com a sniper. Ó. Olha lá o infeliz aqui. Ó. Deixa eu ver o que tem mais aqui. Tem mais esse. Só vai carregar agora, velho. Vamos, filho. Menos um. Subir ali, dá pra subir aqui. Tem um lugar aqui que tem um arpeu. É bem onde? É bem aqui, ó. Isso. Vou usar o arpeu agora. Vou subir com o arpeu e aí acho que lá em cima tá ele.
Barry, tá ali, ó. Pensem no seu propósito. Tem uma pulma bem aqui, cara. Não tem vitória pra você aqui. Tudo termina em sangue. Acabou. Todos. Matei ele. Você morre agora ou depois. Cadê você? Meu irmão previu tudo isso. Ué, tá de pé? Não sei se ele fala com Deus. Isso não importa. Ele estava certo. A humanidade está em crise. De novo. Não importa. Não, dá spoiler não. Fica calmo aí, relaxa que tá acabando o jogo. Daqui a pouco a gente vê. Sempre damos um jeito de destruir tudo. Babilônia, Roma, impérios ascendem, impérios sucumbem, Estados Unidos. Nós somos iguais, nos achamos indestrutíveis. Segunda Guerra Mundial, guerra ao terror. Nós sobrevivemos a isso, mas só acabamos muito mais perto do abismo. E agora estamos aqui, bem na hora, só esperando alguém dar um empurrãozinho. E garota, você empurrou. Você fez tudo o que ele disse que faria. E você nem percebeu. Não percebeu. Porra nenhuma. Cara, guardando as devidas proporções, eu achei que seria mais difícil de matar ele. Eu acho que ele foi mais fácil que os outros. Agente, eu não sei se obrigada é a coisa certa a dizer, mas... Bom, a morte do Eli não terá sido em vão agora. Sinto muito pelo que aconteceu, de verdade. A culpa do que houve não é só sua, mas agora não é hora de se lamentar ou se acusar. Aquele seu agente Pratt e vários dos nossos Whitetails estão definhando na armaria do Jacob. Você precisa agir. Estamos contando com você. Vítimas da guerra, missão de história. Vai até o bunker. Ah, tem que pegar o bunker ainda dele. Bom, eu vou comprar um helicóptero aqui. Isso foi demais. Tem que ir no bunker. Sempre tem um bunker. Você mata ele e depois você vai pro bunker. Sempre tem essa condição. Eu vou nesse aqui. Ah, deixa eu ver. Isso aqui dá pra levar uma galera, né? Vamos voar então, galera. Vamos, até, cabe até o urso aqui dentro. Vem, gordinho. Vambora, filho. Isso vai ser divertido, cara. A gente pode ir cantando no caminho. Vambora, vamos pro bunker dele, que é a 2.000 metros daqui. E lá no bunker que tem um grande desafio, né? Mas atira. Show. Show. Chegando. Deixa eu ver aqui, esse jogo tá bonito, hein? Tá bonito.
Vamos chegar no bunker? Aquela armaria do caralho, uma fortaleza infestada de Edenetes. Com a chave do Jacob, você consegue entrar, mas essa é a parte fácil. Eles vão estar prontos pra você. O Eli tinha a planta do lugar. Vou dar uma olhada nela pra ver se descubro onde podem estar mantendo o Brett. Enquanto isso, tome cuidado, gente. Tem um deles bem ali! Agora que é o grande desafio, cara. Entrar nesses bunkers aqui é embaçado, cara. Difícil. Está aqui. Beleza. Partiu, galera. Olha lá, já chegaram arrebentando já. Velho. Deixa eu ver, deixa eu marcar a galera aqui. Deixa eu dar uma marca. Isso, vamos marcar aqui. Vou mandar o coleguinha. Vai lá, filho, manda. Aí, trouxa, toma, toma essa aí. Nossa, chumbo trocado, hein, filho. Até matou aqui o meu amigo, o X-Burger. Caramba, chumbo trocado. Cadê ele? Onde que ele tá? Ele tá morrendo aqui, ó. Não reclamou que tá com as bolas doendo? Pô, eu nem percebi. Você é demais. Arma boa? Cara, eu gosto de jogar, com metranca, velho. Não tem jeito. Eu até tento aí pegar umas armas aí. Mas eu não sou um cara tão... Às vezes tem jogo que eu compro. Vamos supor, tem que pegar algum coletável, coisa parecida. Eu até compro a arma. Só que, na verdade, eu mal uso, né? Eu só sei usar metranca, mano. Só. Usei a chave. Aqui começa, ó. Aqui o bicho vai pegar, hein. Esse bunker deve estar infestado, cara. Tá, acho que entendi. Parece que eles mantêm os prisioneiros bem no fundo do bunker. Se você for resgatar o Brett, vai precisar começar pela sala de controle. Eles devem ter isolado o lugar inteiro. Mas se você for na sala de controle, deve conseguir resolver isso com a chave do Jacob. Boa sorte. Beleza, muito obrigado. Valeu. Vamos ver aqui. Ô, viado! Infeliz, cara. Essa aqui que é o veneno. Você tem mesmo muita coragem pra dar as caras por aqui. Tenho. Quem fez isso? Por ter matado Jacob. Ah, é, se os paga-pau. Agora vai ficar aí. Vai todo mundo pro saco agora. Opa! Eu tô caindo na sua! Puta que pariu! Dá na cara dele! Não. Tá pra cá, né? Tipo um altarzinho aqui, ó. Bicho. Esse é o próximo. Olha, aqui é tipo uma igrejinha aqui, cara. Vou pegar o kit médico. Interagir. Portas pressurizadas destravadas. Resgate. 74 metros.
Vamos lá, vou pegar aqui por aqui. Metros. Apareceu aqui esses 51 metros aqui agora. Cara, esses bunkers são gigantescos, hein, cara. Cadê o colega que eu não acho, velho? Aí. Me desculpa. Recruta, você é real? Por favor, me desculpa. Por favor, não. Por eu favor, não. Não. Você. Por favor, não. O que é que vai? Não, não me deixa aqui. Desculpa. Me desculpa. Ele disse que eu era fraco. Não me mata. Que eu merecia isso. Por favor, me desculpa. Talvez seja verdade. Não, por eu favor. Não vou. Talvez. Por favor. Eu mereci isso aqui. Não, não me deixa aqui. Talvez sim. Talvez eu merecesse. Talvez eu merecesse. Talvez eu merecesse. Talvez eles me fortaleceram e agora estão fracos, e os fracos devem ser eliminados. O que esse cara vai fazer, velho? O Rambo, velho. Temos que ir. Bora, vou fugir, cara. Bora, vamos fugir, vamos fugir, vamos fugir, vamos fugir. Timetros, fuja da armaria do Jacob. Adeus. Ah, sempre tem os filhos da puta no caminho. Subir ali, velho. Coragem pra dar as caras por aqui. Fica na sua aí, otário. A escadinha aqui, ó. Isso daí, vai. Sistema de contenção falhando. Você tem mesmo muita coragem pra dar as caras por aqui. Meu colega tá lascado lá atrás, velho. Acho que mais uma fase foi de ter feito isso. Porra, aí. Aí me quebra, hein, filho. Onde que ele tá, o agente lá? Caraca, onde ele tá, velho? Embaixo. Eu vou ter que voltar para ressuscitar um infeliz, cara. Pronto. Foguinho. Vamos, infeliz, vambora. Esses NPC, só dá trabalho os NPC. Não podemos parar. O cara surtou, velho, e agora tá dando trabalho. Meu
Mais uma escada pra subir aqui. Acho que é pra cá. Quer ver um imbecil morrer lá atrás e eu vou ter que voltar pra resgatar ele? Quer ver só lá? Tá vendo? Tava demorando, velho. É um cara chato. É só pra atrasar o lado. Ainda bem que ele tá perto, cara. Vamos, cara. Vem embora. Vem. Cadê? Vem, Feliz. Vem logo. Ô, NPC. Saída. Tá. Beleza, mas e aí? Ah, tá aqui. Tá aqui, hein? Beleza. Vá até uma distância segura, que vai explodir tudo, vai tudo pelos ares. Show! Beleza, ó. Tranquilo. Show! Mais uma área. Montanhas de Whitetail. Maravilha, agora acho que é enfrentamento com o pai, né? Eu acho que agora é isso. Pelo jeito é isso, eu acho. Cada um de nós encontrou os Whitetails de uma maneira. Mas o que nos traz aqui hoje é a perda. Murdoch. Família. É mesmo, hein? Amigos. O Eli nos devolveu uma parte disso. Nos mostrou que nós só podemos confiar uns nos outros. Puta, que vacilo matar o Eli, hein, velho? Bom, eu matei, atirei em parceiro ele o jogo inteiro, cara. Amigo. Cara que tava junto desde o começo. E vou sentir sua falta. Não foi você, o Eli sabe disso. O Eli pensou que pudéssemos suportar. Esperar. E o portão do Éden iria embora. Mas não vão. O caralho que vão. Câncer não passa. Cresce. Se espalha. É preciso arrancar. É isso aí. Aqueles Edenetes de merda acham que o fim do mundo tá vindo? Pra eles, sim. O portão do Éden acaba hoje. Se depender de mim, sim. Até cada um daqueles filhos da puta estiverem pendurados nas árvores. Bora. Agora sim. É, filho, agora tá sozinho, hein? Chora. Chora. Mas o selo foi aberto. Minha família, meus irmãos, minha irmã, todos foram tomados de mim por uma serpente no jardim. Nessa. Que nojento. Achei que sabia do plano de Deus. Mas estava errado. Eu estava cego. Ah.
Mas agora vejo. Você tirou minha família de mim para eu tomar a sua. Nós os receberemos de braços abertos. Assim como receberemos você. Estaremos te esperando. Onde tudo começou. Ok. Estou ansioso também. Acho que agora é a hora do encontro. Whitetails são honestos e decentes. Eles estão dando duro e merecem todo o sucesso que surgir no caminho. Eu. Vítimas da guerra. O que eu devo fazer agora? Proteger e servir? Aqui? Não existem mais leis, recruta. Olha ao seu redor. Alguém já devia ter vindo pra cá. Ninguém dá a mínima pro que está acontecendo aqui. Estamos por nossa conta. Agora vai seguir o plano do Satanás. É verdade. Esse aí vai. Deixa eu ver agora como é que nós vamos fazer. Escuta, gente. Acho que chegamos no fim da linha. É hora de reunir forças e lidar com o Joseph Seed de uma vez por todas. Sim, demorou. Ele tá esperando você. Na igreja. Show. Vambora. Nossa. Onde tudo começou. Parece que tem tanto tempo. Agora embate com o pai. O invernal aqui, ponto de chegada. Ok, nós temos missões secundárias para fazer. Porém, eu não vou fazer. Deixa eu comprar alguma coisa aqui legal. Armas, roupas. Cara, eu só preciso da minha arma de munição, né? Só isso, eu botei aqui, ó. Bom, tô carregado, então vamos subir. Oi, filho, deixa eu passar? Valeu. Cara, eu já vi umas coisas esquisitas nesse planeta. Nada barro do Estados Unidos. Esse pai aí? Vai ter a cara de bundão esse pai aí. Deixa eu procurar aqui. Ah, ele tá pra cá, ó. Aqui, ó. Já matei os três. Vambora. Bora! Bom, eu não vou caminhando. Vou ver se eu consigo entrar aqui. Ah, já encontrei. Vou de quadriciclo mesmo. Será que tem como levar os meus amigos? Ah, os dois já estão marcados. Eu vou trocar aqui. Vou levar Chuchu. Buracadas estimulam meu intestino. Abre uma janela aí. Pra lá, né? Vambora. Eu jogava RPG. Agora eu atiro RPG. Mais 5 bolsas em toda a cidade. Vamos atrás do papai. Olha, ali já tá a marcação. Já tá no esquema aqui, ó. Deixa eu ver a cara de baitola desse pai, deixa ele. Deixa eu pegar ele. Agora ele tá sozinho, né? Acredito que seja a última missão do jogo. Estamos encaminhando para tal. Bom,
Bom, pelo que eu tenho, a conclusão que eu tiro desse jogo é que esse jogo, pra mim, ele é, lógico, tão bom quanto os outros, né? Se eu falar pra você que esse jogo é muito superior ao 3, vamos terminar, vou ver a história, né? Quero finalizar, fazer o desfecho. Tem o final ainda. Então eu quero ver se... tirar uma conclusão, né? Eu não faço análise, tá? Mas eu posso falar, citar algumas coisas. É um jogo que tem muita coisa pra fazer, então a gameplay dele vai longe. Vai longe, então não é um jogo trivial, é um jogo ótimo. Como todos os Far Cry são ótimos jogos. Mas assim, se ele ficou muito, se ele é muito diferenciado dos outros Far Cry, cara, ele é pela... até pela idade dele, né? Se você for parar pra analisar, esse é um jogo muito mais novo. Então ele utiliza muito mais os recursos dos consoles novos, das plataformas aí. Então ele tem muito mais recursos, obviamente. Só que a trama também é uma trama bem envolvente como os outros, né? E a mecânica é parecida de todos os Far Cry, né? Eu tô falando do 3 pra cá, em especial, né? Devido ao sucesso do 3, as mecânicas ficaram muito parecidas. Eu acho que a do Far Cry 1 e 2, eu cheguei a jogar o Far Cry 2, o 1 eu não joguei, mas é uma mecânica um pouco diferente, embora tenha, são parecidos, né? Mas é uma mecânica um pouco diferente, já do 3, do 4 e do 5 são muito mais similares. Você tem N coisas para fazer no jogo, várias missões secundárias, vários postos avançados para tomar, para deixar, para completar tudo, né? Um mapa extenso, gigantesco, né? É o verdadeiro mundo aberto, só que é um jogo que a trama é muito parecida. O que eu trago para vocês aqui, nas nossas lives, seria a trama, mais as tramas. Minha aula favorita era de... é um jogo que o que é legal de assistir é a história, né? Tem uma galera que curte, tá? Você fica buscando colecionáveis, né? Exploração, tá? Mas acho que é uma coisa mais íntima, né? Por tentativa e erro, você vai ficar procurando. Então, esse cara que tá assistindo, se ele ficar muito preso àquilo, né? Ele meio que se perde, ele fica meio... fica entediante, na verdade. Vou parar aqui, ó. Vou chegar lá. Aqui foi o começo, foi o início do jogo, né, cara? Deixa eu ver se eu consigo pular aqui. Não, vou ter que entrar de moto mesmo. Ou não. Então vamos subir por aqui, né? Como um verdadeiro vândalo, né? Vamos encontrar agora. Ponto alto do jogo, hein? Vamos lá. Fala, tio. E aí? Quando o Cordeiro abriu o quinto selo, vi debaixo do altar as almas dos mártires, mortos pela palavra de Deus. Você transformou a minha família em mártires. Estou preparado para fazer o mesmo com a sua. Mas Deus nos observa. Ele nos ajudará pelo que escolhemos neste momento. Eu falei que estamos vivendo em um mundo no seu limite, onde cada desprezo, cada injustiça, cada escolha revela os nossos pecados. E aonde esses pecados... Você não tá me trolando não, hein? Aonde esses pecados te levaram? Eu escolhi a paz, então. Os seus amigos foram pegos e torturados. E a culpa é sua. Inúmeras pessoas foram assassinadas e a culpa é sua. O mundo
está em chamas e a culpa é sua. Sim, imagino. Isso valeu a pena? Valeu? Quando vai perceber que nem todos os problemas são resolvidos com uma bala? Quando você chegou aqui, eu dei a escolha de ir embora. Você escolheu ficar. Sob o rosto de Deus, te faço essa oferta. Uma última vez. Abaixe suas armas. E você leva os seus amigos. Vocês deixam o meu rebanho e a mim. E vão em paz. Vão em paz? Seu insano do caralho. É mesmo? Não deveríamos estar aqui para começo de conversa. Sabe o que fazer, recruta? E aí? E aí? Lembre-se. Beleza. Deus está vendo. Deus está vendo. Deus está vendo, hein? Então tá bom, vou embora. Não o julgueis. E não sereis julgados. Não condeneis. E não sereis condenados. Perdoai. E soltar-vos-ão. Pegue seus amigos, criança, e vá. Uau! Recruta! Vamos! O quê? O que está fazendo? Recruta! Xerife! Entra agora! Eu não vou! Hudson, entra agora! Você perdeu a cabeça! Entra agora nessa porra! Às vezes é melhor deixar as coisas como estão. Vamos nessa. A galera ficou revoltada, hein? É, a moça ficou extremamente estressada. Acho que a maioria queria ver o Oco, né, cara? Essa é a verdade, né? Senhor, com todo respeito, que isso? Não podemos deixá-los. Não vamos deixá-los. Vamos para Missoula. Vamos chamar a Guarda Nacional e vir com tudo destruir esse lugar maldito. Não, nem pensar. Eu não vou ajudar. Vocês ouviram ele. Você vai obedecer às ordens, Brett. Que foi? Olha quem que é. Sentiu o drama? Olha quem que é o filho da porra. A paz mundial. Cara, eu não sei, mas eu fiquei com uma vontade de matar o cara, velho. Eu fiquei com vontade de matar o cara, velho. É, amiguinhos. Eu vou deixar a música rolar. Se eu tomar strike, eu tô nem aí. Boa noite, amigo. Finalizamos mais um. Agora o Far Cry 5. Então, o parecer. Todo mundo escolheu guerra, né? Então eu escolhi paz. Eu acho que esse final aí quase ninguém viu, né? Mas é isso aí.
Depois eu dou uma olhadinha, ver qual é que é. Vou ver se eu volto, se dá pra voltar. Não sei se consegue voltar. Ou jogar de novo, rejogar, né, pra ver o final. Ou depois eu assisto. É, mas valeu. Queria agradecer a galera de todos aí, ó. Só Deus pode julgar. Isso aí. E é isso aí. Valeu, queria agradecer a galera que participou. Hoje a live, eu não esperava que fosse tão rápido, mas foi rápido. Vou falar o meu parecer aqui do jogo. Cara, eu gostei muito do jogo, achei o jogo espetacular. Um dos grandes lançamentos do ano, sem dúvida nenhuma. Um jogo muito aguardado. Ele é frenético, tá? Tem que saber jogar ele também. Não é um jogo tão simples de se jogar. Não é simplesmente você sair por aí atirando, né? Tem toda uma ideia em cima dele, né? E vem o 6, né? Até a próxima. Agora eu não sei, cara, qual é que é. Vamos ver como é que vai ser o próximo Far Cry, né? Se existe outra... sei lá, outro tema, né? Outra temática. Esse foi polêmico. Rolou uma hype animal. Em relação aos outros Far Cry, eu gostei de todos, posso dar o parecer, na minha visão. Eu achei o Far Cry 3 mais interessante. Apesar de eu ter gostado desse aqui também. Curti bastante esse aqui. A mecânica dele é gostosa, é fluido, né? E é isso aí, cara. Eu acho que dá pra fazer outro final também. Dá pra fazer, mas eu não sei se dá pra fazer agora. Não sei se você tem opção de fazer depois, se eu tenho que jogar de novo. Só depois dos créditos aí que eu vou descobrir qual é que é, né? Mais um pra conta. E é isso aí, galera. Valeu, muito obrigado a presença de todos. Deixa eu ver se vai parar aqui. Chegou aqui. E é isso aí. Vamos ver como é que vai ficar o estado. Eu avisei que Deus não deixaria que me levasse. Aqui você continua. Agradecemos por jogar Far Cry 5. Jogão. Gostei, mecânica muito parecida com a 3 e com a do 4, claro que com umas melhoras, né? Uma opção gigantesca de veículos, uma opção de você ter animais, ter um grupo legal, né? Se você souber montar o grupo, ficaria legal, né? Tem outra opção aqui, será de final? Deixa eu ver. Tem. Será que dá pra fazer outro final? Será que dá pra fazer outro final, filho? Eu vou escolher aqui pra fazer outro final. Deixa eu ver se dá. Deixa eu ver no mapa como é que tá. Deixa eu ver aqui no mapa. Ou não. Não, aqui não tem mais. Não está mais habilitado. Eu acho que não, eu acho que vai ter que rolar de novo. Agora precisa platinar agora, né? Agora eu vou atrás do... Opa, pera aí, apareceu ali? Apareceu aqui, ó. Vamos fazer outro final? Será que dá pra fazer? Vamos ver. Tô curioso agora. Vamos ver se dá pra fazer outro final. Deixa eu chegar lá. Vá até a igreja. Eu vou escolher o outro final agora. Deixa eu pegar a munição aqui. Vamos ver se dá pra fazer o segundo final. Legal, acho que dá pra fazer sim.
Deixa eu ver se dá pra cortar a cena. Quando o cordeiro abriu, eu acho que não. Selo, vi debaixo do altar as almas dos mártires. Eu fiquei curioso agora pra saber o final. Mortos pela palavra de Deus. Você transformou a minha família. Será em que mártires. Dá? Estou preparado para fazer o mesmo com a sua. Dessa vez eu vou querer treta. Mas Deus... Você decide. Deus observa. No final, você decide. Ele nos ajudará pelo que escolhemos neste momento. Já fomos bonzinhos, agora vamos ser mauzinhos. Afinal de contas... Eu falei que estamos... De maldade, né, Didi? Em um mundo no seu limite. Onde cada desprezo... Cada injustiça, cada escolha revela os nossos pecados. E aonde esses pecados nos levarão? Aonde esses pecados te levaram? Os seus amigos foram pegos e torturados. E a culpa é sua. Inúmeras pessoas foram assassinadas e a culpa é sua. O mundo... Está em chamas e a culpa é sua. Eu acho que não, Henrique. Eu acho que dá pra fazer. Isso aqui, hein, cara. Valeu a pena? Eu acho que dá pra escolher. Vamos. Valeu. Quando vai perceber que nem todos os problemas são resolvidos com uma bala? Quando você chegou aqui, eu dei a escolha de ir embora. Você escolheu ficar. Sob o rosto de Deus, te faço essa oferta. Uma última vez. Abaixe suas armas. E você leva os seus amigos. Vocês deixam o meu rebanho e a mim. E vão em paz. Vamos lá. Vão em paz? Seu insano do caralho. É mesmo? Não deveríamos estar aqui para começo de conversa. Sabe o que fazer, recruta? Eu sei, agora eu vou chegar na outra opção. Lembre-se. Todo dia é dia de maldade, né, Didi? Deus está vendo. Ei, Didi. Eu vou resistir, cara. Cada injustiça, cada escolha revela nosso pecado. John estava errado. Seu pecado não é a ira. Você preferiria ver o mundo sofrer e queimar do que engolir o seu orgulho. E o cordeiro abriu o sexto selo e eis que houve um grande tremor de terra. E o sol tornou-se negro e a lua tornou-se... Opa, aí é... Aí, ó, vamos ter um combate, né, filho? Seus amigos, agora vem a verdade. Eles aceitaram o portão do Éden no coração. Vão morrer por mim. Aí. Tô atirando neles? Mas que inferno! Valeu, Rebita! Vamos pegar esse maldito! Você sentirá toda a ira do Senhor! Não, não, você de novo não! Vem cá, vem pra cá! Deixa eu sentar essa galera! Vai ser maravilhoso quando vocês falharem! Opa, agora sim estou me sentindo realmente no final de jogo, né? Eu fiquei meio frustrado, hein? Confesso que eu fiquei frustrado. Isso foi loucura. Mas se eu não jogasse essa parte aqui, ia ficar frustrado. Fique alerta, recruta. Eu te dei todas as chances e você desperdiçou! Você fez o mundo desmoronar ao nosso redor! Não consegue ver!
lasca essa aqui. Caramba. Acabar morrendo aqui, velho. Né? Gordinha. Dano. Escuta a música do pai bem clara agora. Mais três aqui, ó. Ô, filho, quem vai me ajudar? Ô, valeu, valeu. Tem que matar e ressuscitar, porque eles estão possuídos pelo cara. O cara, ele vai ficando, ele vai fazendo com que os meus amigos fiquem abestados para me matar. Esse filho da puta. O meu rosto é o da verdade. Volta esse. Bom, isso foi estranho. Sua multidão patética não aguenta a tempestade. Ele vai fazer de novo, olha. Que maluquice completa. Que merda é essa? Ele vai voltar? Fez? Tudo que conquistou, tudo pelo que você lutou, não serviu pra nada! Opa, olha lá. Em 12 agora que eu tenho que assustar. Porra, aí é... Juntos, nós somos um. Mais um. Jesus. Vou pegar esses idiotas. Que fela, mano. O que é aquele ali? Aquele é meu colega, pô. O cara me ajudou o jogo inteiro. Agora tá trairando, né? Deixa eu ver se você tá infeliz. Guarda aí, filho. Tem mais um aqui, ó. Opa, mais um salve. Dá licença, filho. Mais um. Faltam três. Ô, filho. Estava faltando três. Mais um. Mais outro. O meu rosto é o da verdade. Tem mais um ali. Deu tempo. Arqueira. Dá licença, filha. Dá licença, NPC. Já era. Ô cara chato, hein? Vai, vai, vai. Perdoe-os, pai. Eles não sabem o que fazem. Quando o Cordeiro abriu o sétimo selo, houve silêncio nos céus. Os sete anjos de Deus receberam sete trombetas. Houve vozes, trovões, relâmpagos e um terremoto. Joseph Seed, você está preso. Mané. E ouvi uma grande voz que dizia aos anjos: ide e derramai sobre a terra as sete taças da ira de Deus. Uh-uh.
Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Que isso, cara? Fala, Feveríssimo! E aí? Nossa Senhora! É o apocalipse! Vá até o bunker, Dutch. Senhora, filha. Viu essa merda? Onde quer que esteja, seja o que estiver fazendo, vá pro bunker, agora! Nós vamos morrer. Nós vamos morrer. Cala a boca, fica quieto aí. Vamos morrer, vamos morrer. Ninguém tá morto ainda. Nós vamos morrer, vamos morrer. Dirige, leva a gente pro bunker, vai! Ô, amiguinho. É o que eu falo, né, cara? Eu ia ficar muito frustrado se fosse só aquilo. Nossa! Show! Tem que ter um final eletrizante, cara. Um jogo desse não pode ser. Só isso. Ele tava certo, porra! Desviar essa merda aqui. Bom, a galera que assista aí. Olha o apocalipse! Rapaz, ó! Eu não sei com que esse cara tem pacto, mas quando ele tem força, ele tem, dá uma olhada. Que arrebento! Juntos para sempre! Fechou. É isso aí, amém. Prendeu aqui? Será que foi Bigodão? Bigodão tem cara de ser traíra, hein? Olha isso, cara. Sabe o que significa? Que os políticos foram silenciados. Que as corporações foram apagadas. Que o mundo foi purificado pelo fogo sagrado de Deus. E o mais importante, significa que eu estava certo. O colapso chegou. E o mundo, como conhecemos, acabou. Esperei tanto tempo pela profecia que Deus sussurrou no meu ouvido se concretizar.
preparei minha família para esse momento. Bom pra mostrar. Bom pra mostrar, né, o Anderson? O caminho da vingança dá nisso. É isso aí. É bom pra mostrar. Eu deveria te matar por isso. Mas só restou você. Você é a minha família. Ixi. E quando o mundo renascer, nós vamos para a luz. Eu sou o seu pai. E você é minha filha. Vai começar de novo. Eita. E juntos marcharemos ao portão do Éden. É, amiguinho, aí, ó. Mas ele vai recomeçar. Foi tudo destruído e ele tá recomeçando. Rapaz, olha isso. Ele segue a própria palavra. É isso aí. Mais uma vez fechei o jogo aí, ó. Show de bola. Mais uma vez terminado. Aí é o segundo final. Show de bola também. Os dois finais, cara. Tem um final secreto, que é bem no começo do jogo. Aquele momento. Exatamente. Ele tá errado, mas não devemos julgar. Que ele é louco, né? Ele é psicótico, né? É, o que é legal nesse jogo, tem aquele final secreto, né? No começo você tem a opção de prender ele, lá no começo do jogo, é o primeiro contato que você tem com ele, antes de entrar no helicóptero lá, o helicóptero estourar e tal, você tem a chance de ir embora, de resistir, não optar em nada, ficar parado, e aí você vai embora e o jogo acaba ali. É um final alternativo, seria o terceiro final. Então você tem o primeiro final, que é escolher a paz, e aí você vai embora, né? Como foi o primeiro. Agora o segundo final aí, que é mais eletrizante, né? É legal você ver o final, mostrando que a vingança não dá em nada, né? Isso que ele quis provar. A vingança nunca, ó, como disse o Madruga, a vingança nunca é plena, mata a alma e a envenena. E de fato você viu o que aconteceu, né? Show os dois finais, né? Muito bom, legal demais, né? O outro meio morno, né? É o final mais morno, é o final mais tranquilo. Agora o segundo final, ele já é mais eletrizante. Ele tem mais o lance do combate, né? Que é o final de um jogo, né? Que dá o tom no final do jogo. Eu achei assim espetacular, um bom jogo. Muito bom. É, o 3 ainda é o meu favorito. Do 3, do 4 e do 5. No caso, Far Cry, o primeiro eu não joguei, mas joguei o 2. E obviamente que depois do 3... muitas coisas mudaram, né? O jogo ficou mais encorpado, mais deu uma cara de jogo mundo aberto, com mais opções, com vários carros, várias armas, veículos, né? A opção de você pegar helicóptero, a opção de pegar avião, né? Então é isso, show de bola. Show de bola, gostei demais. Agradecer a galera que participou dessa live. Essa live foi curta hoje, né? Porque eu já imaginava que já ia acabar, não sei, que eu enroscasse algum bunker, né? E da outra vez eu enrosquei. O primeiro que eu matei, o John, foi mais difícil na minha visão. Nossa, tive que entrar no bunker dele, eu sofri mais, né? Da Faith foi razoável, né? Também deu um trabalhinho. Mas eu achei o do Jacob bem tranquilo. E achei esse daqui também um final mais tranquilo. Mas é um jogo muito bom. Ele é... tem a dificuldade na medida certa. Você pode escolher as dificuldades, né, entre eles e tal. E você escolhe o que você quer fazer no jogo, né? Assim, na verdade, você quer jogar um jogo mais light, você pode optar. Mas ele não deixa de ser um jogo bonito e bom. Eu acho que o jogo tem que ser assim, na medida certa. Que você consiga concluir a história e que te dê ainda um plus, né? Que te dê mais opções, que te dê side quests, né? Alguns coletáveis e tal, para você conquistar. Você tem um mundo para explorar ainda. Então, eu vou terminar agora. Tô terminando a parte da história. Depois disso, eu vou jogar mais. Eu vou mais no meu íntimo aqui.
vou jogar um pouco mais vasculhando, explorando, né? E é isso aí. Ah, o primeiro Far Cry só pra PC, né? Por isso que eu não joguei. Então é isso. Galera, eu queria agradecer a galera já que colou na grade. Temos 9 assistindo. Show de bola, sucesso. Começou meio pacato, não tinha ninguém assistindo, até uns 2 minutos de live. A galera foi entrando e aí deu uma enriquecida aí no nosso final. Eu gosto de deixar todos os finais de jogo pra sexta-feira, cara. Pra mim é o dia certo. Final de novela, final de tudo, sexta-feira, pra finalizar a semana, show. Muito legal, valeu mesmo. SC Corporation, queria agradecer pro Tuber. O Anderson Lima, participação show de bola, Anderson. Chegou no momento crucial. Crystal Pepsi também. Queria agradecer o Tuco Games, obrigado pela presença. O Pedro Nogueira, Cezinha, Luiz, Didi. Eu tô meio com a voz ruim hoje, tô com a garganta irritada. Então hoje eu tô meio, peguei uma gripe aí durante o dia, né? Ah, deixa eu ver quem mais. Paulo Roberto. Paulo Roberto, acho que ele chegou a assistir e até saiu, pra não ter spoiler, né, Paulo? Tranquilo. Tá certo. Deixa eu ver o outro aqui. Quem mais? O nosso amigo Carlos Henrique. Deixa eu ver se tá faltando alguém aí, para não cometer nenhuma injustiça. Feveríssimo, obviamente. Feveríssimo. Como poderia deixar de esquecer? E é isso aí, amigos. Show de bola. Vou ficar falando até acabar o crédito, porque vai que tem a pós-crédito. Provavelmente essa musiquinha vai dar um strikezinho, então quem tá vendo agora vai assistir. Quem não viu essa live provavelmente não vai rolar. E é isso aí. Conto com vocês em outras lives. Galera, se curtiu, dá aquele joia, show de bola. Se não curtiu, dá aquele dislike também, tranquilo. O importante é estar vendo. Ó o Zona Games. E aí, cara? Gostou muito? Valeu, cara. Muito obrigado. Muito obrigado. Pode colar sempre. Faremos outras séries. Amanhã não vou conseguir fazer série. Amanhã meu dia vai ser corrido. Fazer algumas coisas, né? Não vou começar porque não vou conseguir fazer live. Mas domingo tem a nossa pautada, beleza? Domingo, 8 horas, a nossa pautada. Cola na grade que eu vou começar uma nova série. Estou pensando ainda qual que eu vou começar ou vou continuar. Eu tava fazendo Bully, né? O Bully, que é um jogo lá de 2006. Tava pensando em fazer. E continuar ele, né? Terminar ele também, fazer, zerar ele. É, eu vou continuar com ele e depois eu vou pensando em outras séries que vai rolar aí, beleza? Então é isso aí. Deixa eu ver o final aí. Se não vai ter nada de pós-crédito. 11 assistindo, maravilha, show de bola. Terminar com 11 assistindo, espetacular, valeu, muito obrigado. Desenvolvido pelo time da Ubisoft Toronto, show de bola. Muito bom jogo. Muito bom jogo mesmo. Tem muita coisa aí, muita coisa. Bom, é isso então. Deixa eu ver se tá acabando. Vou fechar, vou pular aqui o final. E é isso aí, galera. Valeu então. Valeu a presença. Não deixaremos que sua avareza, que sua imortalidade, que sua depravação machuquem mais. Olha que legal o cenário, cara. Olha só o cenário, agora eu vou dar uma olhada, que agora eu fiquei curioso. Ó, tava assim, Hope County. Quando você carrega de novo. Fiquei curioso pra saber o que vai acontecer depois, cara. Vamos ver como é que tá a cidade, se eu consigo escapar, se eu vou ficar preso, qual é que é. Ah, sim, você volta. Tá. Aparentemente,
Olha como é que tá aqui. Aqui você já destruiu todo mundo. Agora parece que é só exploração mesmo, cara. Pode observar que você tem várias missões para fazer. Tem até aqui, ó. Merle Briggs, tem várias missões, tem muitas missões. Só de olhar aqui tem várias, ó. Ordem do médico que eu não cumpri. As secundárias aqui tá cheio, ó. Bastante coisa para fazer. E é isso aí. Dá para você continuar jogando. Beleza? Diversão garantida. Galera, um abraço para vocês. Muito obrigado. Fiquem com Deus aí. Continue me seguindo no Noobs & Roots, no Facebook, no Instagram e no Twitch. No Twitter. Twitch não. Twitch é o canal. Não temos canal no Twitch. Twitter. Nos siga nas redes sociais aí. E a minha gamer tag é Flamex77. E a minha ID é Flamex1977. Valeu, galera. Espero vocês na próxima série. Valeu. Continuem nos seguindo aí. Um abraço. Beijo a todos. E fiquem com Deus. Show. Valeu. Um abraço.